Fala, juventude pseudo-comunista! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje nós vamos falar de um assunto um pouco nebuloso. Será que nós estamos vendo uma nova crise imobiliária no mercado americano? E será que nós estamos vendo novamente a repetição daquela bolha imobiliária que estourou em 2007 e 2008 nos Estados Unidos? Se você está interessado, acompanhe com a gente. Antes de começar, vou fazer um jabá aqui. Se você não assistiu o nosso vídeo comentando sobre comprar ou alugar a casa própria, clique aqui no card que está aparecendo e assista, porque você vai ter um pouco da percepção sobre o mercado imobiliário brasileiro. Inicialmente, vamos contextualizar o problema. O preço real das casas nos Estados Unidos subiram mais de 50% até 2006. Por outro lado, o que nós observamos foi uma queda de mais de 30% em 2012 no valor desses imóveis. Isso tudo foi reflexo da crise e da grande bolha imobiliária que nós vimos nos Estados Unidos. Desde então, os preços dos imóveis nos Estados Unidos se recuperaram em quase 25%. Os preços dos imóveis estão subindo numa velocidade muito maior do que a própria inflação, algo que também aconteceu na crise de 2008. Será que nós estamos repetindo ou começando tendo sinais de uma nova bolha no mercado imobiliário nos Estados Unidos? Vocês devem se lembrar muito bem o impacto de toda a crise financeira que nós tivemos ao redor do mundo em função da crise no mercado americano, desse grande crash. Você deve se lembrar de um presidente que torceu fanaticamente pelo Brasil, igual um condenado, dizendo que era só uma marolinha. Então nós vamos discutir nesse vídeo um pouquinho sobre as características do mercado americano. Os Estados Unidos experimentaram um grande aumento dos imóveis no início dos anos 2000. Por outro lado, o que nós vimos e observamos foi uma queda acentuada nos preços dos imóveis na década seguinte. Isso se refletiu numa redução da riqueza das famílias americanas. Nós falamos aqui do grande sonho da casa própria, e essa também é uma grande ideologia americana. Portanto, a redução nos preços dos imóveis também levou a uma grande redução na riqueza patrimonial das famílias americanas. Bolhas financeiras não são acidentes. E a maior provocação, uma das grandes discussões que nós estamos fazendo, é sobre a recuperação dos preços dos imóveis nos Estados Unidos. Será que essa recuperação já não foi longe demais? E mais do que isso, será que essa recuperação não é um sinal de alerta dizendo que a bolha está apenas recomeçando? Há boas razões para prestar atenção ao ciclo imobiliário. O patrimônio habitacional é uma percentagem significativa da riqueza das famílias. Nos Estados Unidos, esse valor já chegou a próximo de 25%. Imagine, um quarto de toda a riqueza de uma família está lotada no seu patrimônio habitacional, ou seja, na sua casa. A riqueza da habitação tem um impacto significativo sobre o consumo das famílias, e essa riqueza é muito maior do que o mercado de ações. 8 das 10 recessões desde a Segunda Guerra Mundial foram precedidas por recessão ou por retração no mercado imobiliário. Esta é a motivação deste vídeo, entender um pouquinho se há preocupação em relação a este mercado nos Estados Unidos. Qual a origem de toda essa preocupação? Veja este gráfico que está aparecendo para vocês com a evolução do preço dos imóveis nos Estados Unidos. O que é interessante perceber é que este gráfico, a gente tinha uma evolução crescente dos preços dos imóveis até o grande crash ao menor valor dos imóveis ocorrendo em 2012. Se vocês observarem, a partir deste pior valor em 2012, os preços dos imóveis voltaram a se recuperar e atualmente estão em níveis superiores aos vivenciados durante ao grande crash, a crise de 2007 e 2008. Embora seja muito difícil prever o ponto de inflexão nos preços de habitação, o que estou querendo dizer com ponto de inflexão? Onde esse aumento que nós estamos observando nos preços dos imóveis dos Estados Unidos vão começar a cair. Apesar de ser muito difícil obter essa percepção de quando eles vão se arrefecer ou quando vão começar a cair, é importante colocar que o cenário que nós estamos vivendo hoje é totalmente diferente daquele que ocasionou a crise de 2007 e 2008. Vários fatores atuais são muito diferentes da crise financeira anterior. Vamos pontuar um primeiro aspecto.
Veja neste gráfico em que nós temos o valor dos imóveis e o volume de licenças de autorização para construção de imóveis nos Estados Unidos. O que é interessante observar neste gráfico é que o volume de licenças estava a um nível superior dos preços dos imóveis. A partir de 2006 acontece o inverso, ou seja, o volume de licenças cai drasticamente, mesmo assim a gente manteve uma relação dos preços dos imóveis. Isso que nós acabamos de mostrar é consistente com uma bolha imobiliária, tal como aconteceu de fato lá em 2007, 2008. Por outro lado, as licenças se recuperaram antes dos preços, mas estão atualmente num patamar muito inferior do pico observado em 2005. Um outro ponto muito diferente em relação à crise anterior reside em dois fatos. Primeiro, a proporção da dívida relacionada ao financiamento, às hipotecas imobiliárias, em relação à renda das famílias, e o outro ligado à taxa de inadimplência. Ambas as variáveis, tanto a proporção da dívida em relação à renda, quanto o valor que eu tenho de inadimplência, são muito menores atualmente do que aquilo que nós observamos na crise anterior. Nesse cenário, as famílias estão mantendo um patamar de dívida muito menor e, além disso, estão fazendo todos os seus pagamentos relacionados à hipoteca, ao financiamento imobiliário, em dia. Esse gráfico resume o que eu comentei com vocês e ele resume um dos aspectos centrais da crise, principalmente o volume de inadimplência e o percentual da dívida em relação à renda das famílias. Note os elevados níveis dessas duas variáveis por ocasião da crise financeira internacional e da grande crise imobiliária nos Estados Unidos no final dos anos 2000. Esse valor é muito menor e totalmente diferente quando você olha para esse gráfico especificamente em 2018. Portanto, embora os encargos da dívida e a taxa de inadimplência seja muito menor comparativamente ao que nós observamos anteriormente, não é possível prever quando uma nova crise acontecerá. No entanto, é importante acompanhar esses fundamentos daqui para frente. Os bancos estão menos expostos ao risco de inadimplência do que comparativamente a 2007. Por que toda a crise imobiliária se refletiu diretamente no sistema financeiro? Os bancos fornecem crédito baseado em garantias, portanto, quanto mais crédito é fornecido, maior são os valores dos imóveis, consequentemente maior os valores das garantias e mais crédito é fornecido. Esta foi a grande ciranda, a grande bolha financeira criada em 2007. Consequentemente, quanto mais garantia os bancos tiverem, mais crédito eles vão ofertar. O que será diferente desta vez? Os bancos transferiram o risco de inadimplência para o governo. Portanto, se tivermos uma próxima crise, quem assumirá e os impactos maiores serão assumidos pelo governo americano ou especificamente pela taxa de câmbio. A financeirização da habitação, o que eu estou querendo dizer com isso? O grande papel dos bancos neste processo de financiamento da habitação, ele pode ter efeitos negativos. Quais são esses efeitos negativos? Principalmente sobre os preços dos imóveis, imóveis que podem estar a preços crescentes e, por outro lado, tornando menos acessíveis para outras faixas de renda e pessoas. O que eu quis trazer um pouco neste vídeo para vocês não é, principalmente no mercado, não. O que eu quis trazer, não gostei não, vamos voltar, ficou uma merda. O que eu quis trazer neste vídeo não foi a ideia de Cavaleiro do Apocalipse, dizendo que mais uma bolha no mercado imobiliário americano está por vir. Pelo contrário, os fundamentos mostram que as bases, todas as características são diferentes desta vez. Desta forma, a bolha que nós estamos observando atualmente não é uma bolha, mas é um ajuste de um enorme desequilíbrio entre oferta e demanda. No período que antecedeu a crise, o crédito fácil facilitou a tomada desse crédito por pessoas que não tinham condição de honrar com este crédito, o famoso subprime, e mais do que isso, inflou os preços dos imóveis, que gerou ao estouro desta bolha.
Hoje, os millennials estão provocando uma mudança no mercado imobiliário americano. Ou seja, isto é reflexo de uma elevada demanda por imóveis e uma baixa oferta, justificando os aumentos de preços que nós vimos no gráfico no início deste vídeo. Eu colocaria uma tagzinha lá, millennials. Pode-se argumentar que a bolha imobiliária vivenciada atualmente nos Estados Unidos não é uma bolha. O que ela é de fato? Ela é um desequilíbrio entre oferta e demanda. Um cenário totalmente diferente do que nós vivenciamos há 10 anos atrás. Portanto, esse vídeo foi uma grande comemoração dos 10 anos da crise imobiliária vivida nos Estados Unidos e para você entender a grande diferença que existe entre o mercado imobiliário americano e o mercado imobiliário brasileiro atualmente. Se você quer entender um pouquinho mais sobre essas características do mercado brasileiro, acesse o vídeo em que eu falo sobre a questão de alugar ou comprar uma casa. Galerinha, valeu! Se quiserem mais informações, dúvidas, sugestões, críticas, envie pra gente. Valeu!